Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Denise e eu queria compartilhar com vocês a experiência de ter comprado uma cama box no Ponto Frio. Comprei uma cama box da marca Ellen Colchões e veio, né, o colchão mais o box. E infelizmente tive muitos problemas com a marca e com o Ponto Frio. Com a marca, não em relação ao pós-vendas, mas porque o produto veio ruim, né? Então, assim, eu não confio mais na marca, em comprar nada da marca, porque independente do preço que você coloca para vender um produto, ele tem que pelo menos te oferecer o mínimo. E não foi isso que aconteceu. Eu comprei o produto e o box veio fazendo muito barulho. O técnico do Ponto Frio veio aqui em casa, constatou o barulho, verificou que a madeira ela não estava nem empenada, mas ela estava como se tivesse desgastada, né? A madeira, imagina o finalzinho da madeira, né? São várias ripas que formam ali o box. E a ripa deveria ser reta, né? Para encostar uma madeira na outra. E ao invés dela ser reta, ela estava na diagonal, como se tivesse com a ponta desgastada. Então, quando você sentava na cama, deitava, ela estalava, porque ela estava desgastada, então ela ficava fazendo atrito uma na outra. Uma parte de uma madeira na outra ficava fazendo muito barulho, como se estivesse estalando. Então era um barulho insuportável, um barulho assim muito constrangedor, porque literalmente dava para os vizinhos ouvirem, né, tudo, porque era muito barulho, assim, era uma diferença muito grande, não era um pedacinho, era um pedaço grande que veio faltando na madeira. E como tem um tecido, tem tudo ali, não tem como você saber na hora que você recebe o produto. Você só vai descobrir depois. Eu até achei que a madeira tinha sido, tava quebrada, porque era muito barulho. E aí o técnico veio aqui e ele viu que não, que aí a madeira tava com um pedacinho na ponta desgastado. E realmente foi um produto que veio com um erro de fabricação. Então isso faz com que eu não confie na marca para comprar mais nenhum produto dela e eu não indico. Claro que tem produtos mais caros, talvez esses produtos mais caros sejam melhores, mas assim, super antiético, né? Porque independente do valor, a cama tem que vir no mínimo em condições de ser usada sem ficar fazendo barulho. Isso não é uma questão de conforto, é uma questão do mínimo, né? Uma questão do básico. E o maior problema foi em relação ao Ponto Frio, porque eu tentei, liguei para eles, pro técnico veio aqui e até aí tudo bem. Só que pro cara da entrega vir aqui fazer a troca, demorou, séculos. Eu tive que ligar várias vezes, abrir várias reclamações e nada. Ah, a gente vai retornar. Ah, a gente vai agendar. Ah, é só aguardar. E nisso eu fiquei aguardando muito tempo mesmo. Para vocês terem noção, eu tô com esse problema desde abril. E até agora, só agora que eu vou conseguir resolver. Primeiro, né, veio a cama com defeito, comprei ela novinha, veio com defeito, o cara veio aqui, demorou a beça, trocou. Trocou e adivinha, veio com defeito de novo. Aí eu falei assim, porra, não confio mais nesse fabricante, não confio mais nesse modelo, eu não quero uma troca. Ou vocês me dão um produto melhor, de uma outra marca, ou então eu quero meu dinheiro de volta para poder comprar em outro lugar. E adivinha, tive que ligar, tive que ir na loja várias vezes, vários problemas, várias reclamações, porque eles não queriam devolver o dinheiro. E aí, adivinha só, quando você compra cama, você compra a cama, tipo, a cama box, tal, R$ 1.000. Tô dando um exemplo. Você compra a cama, né? Porque você compra o colchão mais o box. Dificilmente você vai ter uma pessoa que vai comprar só um ou outro, a não ser que no meu caso, né, tenha dado problema. Então, quando você compra, você só tem o valor ali do produto final. Só que quando você vai ver na nota fiscal, o que eles fazem? Todo o desconto ou toda a questão, eles são espertos, né? Eles colocam o box, que é o que vai dar mais defeito, eles colocam bem baratinho. Então, por exemplo, uma cama de R$ 1.000, eles colocam um colchão por R$ 800 e o box por 200. E aí, quando o box dá problema, eles só te devolvem R$ 200, porque eles só vão trocar o box, só vão te devolver o box. Só que o que você faz com R$ 200? Porque eles são espertos. O que eles fazem? O conjunto da cama mais o box sai por R$ 200, mas quando você vai comprar só o box sozinho separado é 400. Tô dando um exemplo, tá? Só para vocês terem noção de como que eles fazem. Então, assim, de qualquer forma, mesmo se eu fosse comprar o mesmo modelo, eu não ia conseguir, né? Porque ia ser mais caro. Se eu fosse comprar em outra loja,
em outra época, se eu quisesse comprar em outro lugar, de qualquer forma eu ia ter que dar a diferença, sabe? Então, eu acho isso, assim, muita má fé, assim, da empresa, porque você já tem toda uma dificuldade para resolver. Eu tive que ligar várias vezes, tive que ir na loja várias vezes para poder resolver, e no final ainda tem essa surpresa, de saber que o valor do box é uma merreca que não serve pra nada. É tipo assim, só você reclamou, toma aqui essa merreca aqui de volta. É meio que isso, assim, só, entre aspas, um cala-boca, porque não serve pra nada. Eu vou ter que comprar em outro lugar, em outra loja, eu não confio mais no ponto frio, e vou ter que tirar do meu bolso, sabe? E às vezes é aquilo, né? O barato às vezes sai caro, mas infelizmente na época era literalmente o único dinheiro que eu tinha. Eu não tinha nem R$ 50 a mais para dar no frete. Então acabou que eu comprei por necessidade, mas se você estiver pensando em comprar e tiver paciência, não tiver com pressa e puder esperar mais um pouquinho para juntar um dinheiro e comprar uma coisa melhor, é o que eu indico, tá? Porque tanto essa marca não é boa, quanto o Ponto Frio também não é uma empresa correta para quando se trata de pós-venda. Porque se der qualquer problema, isso tanto para cama quanto para outros produtos, mas especificamente para camas e móveis, eu não recomendo, porque tudo que se trata de reclamação com pós-vendas deles é terrível. Então fujam do Ponto Frio e da Casas Bahia também, que é tudo mesmo dono, mesmo sistema. Então não façam, comprem em outro lugar se você puder, tá bom? E é isso, gente. Qualquer dúvida é só colocar aqui nos comentários ou me chamar no Instagram que eu respondo tranquilinho, tá bom?